Salve, salve a todos e todas. Hoje, aqui no nosso vídeo, nós teremos um convidado que vai conversar conosco sobre o Pegasus, que não é o cavalo alado mitológico, imortal, mas sim o software, o aplicativo, a ferramenta tecnológica que retornou nos últimos dias às mídias, às conversas, bate-papos em diversos canais na grande rede gerando espanto, né? apreensão, né? curiosidade, envolvendo o seu poder de fogo de alcance, ou seja, o que que faz né? esse tal de Pegasus, né? Esse aplicativo, esse programa, né? E quem que eu chamei hoje para falar um pouco sobre isso é o camarada Davi Venâncio, né? Que além de psicanalista e músico, ele também é analista de sistemas com vasta experiência em redes. É isso. Bem-vindo, Davi. Oi, boa noite, boa noite. Boa noite aos assinantes do canal, os, os curtidores do Lúcio. Eu espero que eu consiga responder à altura que as perguntas do, do Lúcio, que é sempre são sempre bem elaboradas. Né? Pois é, amigo. Então, eu selecionei algumas aqui de pessoas que estavam muito curiosas, né? muito espantadas também, querendo saber um pouco mais, porque muitas notícias na mídia, a mídia é tradicional, então gosta de fazer também um certo sensacionalismo, indo para uma direção que eu não acho muito bacana, né? como teve um, um, um jornal que colocou. E agora todos são espiões, todos espionam tudo. E não é exatamente isso, parece. né? Você vai explicar para a gente legal, não é isso que ocorre com esse aplicativo, né, Davi? Você pode dizer para gente é, de uma maneira é, bacana o que, que é esse Pegasus? Como é que ele funciona? Como é que ele opera? Bom, eu, eu vou tentar é, dar uma breve um breve panorama sobre o, o que seja o Pegasus e outros, né? Outros outros sistemas, né? Que são voltados para a espionagem, né? No caso do Pegasus, é, é, se alguém perguntar para mim assim, é possível que um cliente é, execute a, a, oper, a operação só, apenas com o software fornecido pelo grupo da NSO, que é o fabricante do Pegasus, sem configurar um escritório? Pegasus, né? Oi? NSO? Sim, que sim. Faz o Pegasus. NSO é Global, isso é que, que é a, a empresa que fabrica o, o e mantém o Pegasus. Né? Na verdade, tem uma questão interessante aí que é a infraestrutura por detrás desse, desse spyware. Né? Então, é, se alguém perguntasse para mim se é possível um usuário instalar um, um, o Pegasus no seu computador, o sistema e, e espionar, não, não é possível, por quê? Porque é, o sistema Pegasus normalmente exige uma configuração de duas salas com ar-condicionado. Né? É, geralmente, é, precisa de um espaço para servidores com 25 metros quadrados, um 5x5, por exemplo, e um espaço de operadores pra, de 100 metros quadrados. Então, é, é um banco, é, na verdade, é, é, não é um não é, é, uma, não é Exatamente. É, é, na, minha, na minha humilde visão... Ninguém constrói um data centers desse tipo hoje mais. É tudo terceirizado, o ou Amazon, o ou Google ou, ou outros provedores, né? de, de, de serviços, né? de internet. Então, para executar essa ferramenta complicada, é necessário uma infraestrutura de suporte local. É, e normalmente ele exige essas duas salas, né? que é preciso que tenha. Ao mesmo tempo, dois links, dois links diferentes, de, de provedores diferentes para poder ter a redundância suficiente para o sistema não falhar. Né? É, então, é, teve, teve um julgamento nos Estados Unidos, né, que, onde apresentaram documentos né, que mostram que uma quantia de 8 milhões de dólares foi acordada para configurar um sistema. Pegasus engana para espionar 25 números de telefones em 2015 e 2016. O usuário final desse, de, dessa, desse nego, dessa negociação é, deveria pagar um suporte anual de 22% do custo de consideração do sistema, ou seja, 176 mil dólares por ano. É, digamos assim. Né? Então, é, são 8 milhões para 25 números em Gana. E a taxa de suporte anual foi de 176, 176 mil dólares. Então é, há uma preocupação é, muito grande depois que ah, o Citizen Lab, que está atrelado à Monk School e, e à Universidade de Toronto, produziu um relatório com, em, com achados. De, de dois anos de, de, de pesquisa entre agosto de 2016 e agosto de 2018. Se você, se você me permitir eu posso compartilhar aqui a tela o claro o, claro, o claro Então deixa eu tentar compartilhar aqui a tela. Então é, esse já está aparecendo, né? Tá. É, esse relatório tem o título de Pixconde. É, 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 é o resultado de, um, de uma pesquisa. É do Citizen, Citizen Lab. é do Citizen Lab. É do Citizen Lab e provavelmente você deve colocá-lo aí no, no, na descrição Sim, do vídeo. Dá, dá para ver. Eu vou, eu vou colocar depois no mostre mais para o pessoal que dar uma olhada. Eles poderiam acessar, né? Mas vai, continue, por gentileza. Então o que está, o, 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 o que, o que eles, os achados que eles fizeram foram espantosos. Né? E... Eles chegaram a, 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 a resultados impressionantes. Na, na, em escala global, é, era possível, acredito que ainda seja hoje, né, que 36 operadores nesses moldes que eu citei anteriormente, né, de salas com, de 25 metros quadrados, de, de 100 metros quadrados, para a infraestrutura do, do, do sistema, é, estejam, estivessem em operação até 2018. Né? 45 países com prováveis infecções e 10 operadores fazendo é, vigilância em em países em, em outros países. Né? Então, é, o interessante né, é, pra, para os direitos humanos, nesse caso, é que geralmente isso é usado na manipulação de política e econômica. Para para marketing político também, ou esses alvos, né? Se eu estou entendendo, dividindo por países, mas envolvendo marketing político também, tu, tudo o que é sim e não por quê? Porque hoje a internet essa, essa a questão da inteligência da propaganda do marketing na internet voltada para a manipulação hoje é, opera de uma maneira muito, digamos assim, conforme o, a audiência. Então eles, eles identificam é, o perfil do, do, do alvo e enviam para ele um, para, para esse alvo uma isca. Então é, até um caso interessante aqui dentro do, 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 nosso, do, do nosso estudo aqui, que. É... Davi, só um parêntese rápido. Pois não. Então, esse tipo de, de aplicativo, essa ferramenta, ela trabalha por infecção. né? como se sim. como se fosse um Trojan usando outra outra outro, outra figura da mitologia o cavalo de Troia no mesmo estilo né sim porque veja bem é, a, o, o que o que é importante para as pessoas saberem é, com relação à infecção por esse e outros spywares é elas entenderem que as, as ações do, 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 do próprio alvo é que tornam ele é, vulneráveis ou não à infecção. Então, mas como eles manipulam e, e, e pesquisam em cima de, do, do perfil do alvo, é, há uma grande possibilidade do, do alvo é, cair na, na armadilha, que é clicar no link, Sim. ir até um site que é um site falso... Sim. Que instala um agente no seu dispositivo, no seu celular, e que esse agente passa a, digamos assim, controlar o celular. Né? Passa a controlar esse celular. O que, que, o que, que é esse, esse agente pode fazer? Né? No alvo, ele pode gravar, ativar e gravar vídeo e áudio na hora que quiser, pode enviar e-mails, ver os e-mails, Capturar os e-mails, SMS, Pode Ativar a gravação, tanto de vídeo como de áudio, a hora que quiser, a qualquer Sim. momento. A hora que quiser, a hora que quiser. Uma vez infectado, uma vez o agente instalado, então o processo é esse. Né? A pessoa clica no, num link, vai até um site que instala um, um, um programa no seu celular e a partir daí, é, com a permissão do usuário, ele começa a agir. Por conta, por conta própria, de acordo com a programação que foi feita pelos operadores da Pegasus, lá naquelas salas de controle que geralmente estão espalhadas pelo mundo. Sim. Né? E aí eles começam o, o processo de coleta de dados, é, ou até mesmo de programação desse celular para que coordene é, centenas ou milhares de usuários para atacar um determinado alvo num determinado dia, num determinado momento, de acordo com o interesse deles, para derrubar um site ou coisa desse tipo para criar o que chamam de negação de serviço. É... Davi. É, voltando, a... pois não, naquela na... você pode voltar daquela naquela foto, daquela imagem anterior, onde tinham um e meios, não, numa que tinham disposição... isso, essa aqui. Uma, uma, uma dúvida, teve uma pessoa que perguntou isso para mim em relação ao Pegasus, que é o seguinte, é do mesmo modo, né? que esse bunker, né, essa sala onde se opera, né, tem os seus infectados, as pessoas que estão sendo espionadas e tal. Do mesmo modo, como se pode ter acesso a tudo, e como você está explicando, inclusive acionar a gravação de áudio, de vídeo, pode ser colocado. Então, a gente pode concluir que também coisas podem ser colocadas. Né? É, é, ou seja, seria uma, uma via de mão dupla, do mesmo modo que você pode interceptar e capturar... É. Pode colocar, por exemplo, fotos que não existem dentro de um aparelho de um dispositivo, Sim. serem colocadas lá e, inclusive, é, o aparelho não estando ligado, no caso, não né? infectado. Sim. Sim, pode, pode, pode. É, mas apenas observando que para efeitos, digamos assim, legais é, de, digamos assim, de, de uma análise mais criteriosa, né? Você, você ah, imagens e, e, geralmente, e vídeos geralmente têm é, informações dentro do arquivo que são informações da origem daquela, daquela imagem. Né? Isso pode ser forjado sem dúvida, mas já fica meio mais difícil, né? Porque a não é ser bem que bem feito, seja gerado do a não ser que seja gerado do próprio celular, como por exemplo. É, Bater uma foto ou gravar um áudio em algum momento. Gravação, né? é. Aí realmente é. é. feito pelo próprio dispositivo e vai ter a assinatura do dispositivo. Como é, o criador daquele, daquele, daquela mídia. Né? É. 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 Bom, é, a, o, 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 o Spyware Pegasus foi, foi desenvolvido em Israel por uma firma chamada NSO, Group. Né? O Grupo NSO. É... Vários governos já relataram que esse, esse, esse spyware ele era, ele foi usado para espionar. É, logicamente, como a gente já falou, pode ser usado para hackear smartphones e tirar detalhes, ou, digamos assim, garimpar informações de dentro do Telegram, do WhatsApp, etc. Né? Bom, é, o, o importante é, é saber o seguinte. O, isso, isso é um sistema é, relativamente complexo, que provavelmente nasceu da, da, da própria necessidade corporativa de ter é, sigilo, confidencialidade e, e, e autenticidade nas informações, nas comunicações internas. Então, grandes empresas contratam empresas de segurança para que é, elas tenham um ambiente criptografado, fechado para as suas comunicações internas. Né? É, e esses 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 contratos que são feitos com, com essas empresas de segurança envolvem esses esses programinhas que eu chamo de agentes que são instalados dentro do dispositivo e a partir daí passam a controlar o dispositivo de, de certa forma. Hum. Uma vez é, essas essas empresas criando esse agente, criando todo um, uma infraestrutura que Provavelmente realmente dá segurança e confidencialidade nas comunicações internas dessas empresas, eles perceberam que tinham um produto para a espionagem. Porque esse mesmo agente que garante que aquela, aquela conversa entre pares na mesma empresa, executivos, etc., ou, gover, ou governantes, políticos, diplomatas, é, se comunicam é, de forma é, confiável com, com essas empresas de segurança. Eles perceberam que podiam fazer o contrário, extrair informações desses dispositivos com o mesmo agente que foi criado. Ou seja, o agente é um gerenciador do celular. Com, digamos assim, um gerenciador com mais privilégios do que o próprio dono do dispositivo. Nossa. Então, uma vez que ele entra no dispositivo e passa a controlá-lo, né? e, e, e monitora o que está acontecendo ali. Né? Então, esse é o principal ponto é, de, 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 de relevância com relação, por exemplo, é, de, de que adianta você ter um sistema de, de, de criptografia confiável que não te dá, é, por exemplo, não dá ao presidente o privilégio de acessar essas conversas? Né? De verificar se um diretor falou com o outro num determinado momento, se foi assinado um contrato naquela data realmente, como a gente tem é, visto aí. É... Tem acesso a tudo. Né? É, exatamente. Então, é... geralmente, os, os, os gerentes, né, os, os donos do negócio, querem ter controle absoluto. E, e eles exigem isso da empresa de segurança, a empresa de segurança cria a solução. E eu essa solução, eles pensaram assim, mas por que a gente não usa isso para espionar? Pagam caríssimo por isso, né? Exatamente. Então, para você ter uma ideia, houve um contrato para espionar o México. Teve um contrato que vazou da NSO com o México, que eles pagaram 32 milhões. Sim, sim. Pagou 32 milhões para monitorar 500 usuários. Então, vai, aqui a gente vai fazer uma, vai fazer uma ressalva Sim. de que é, é importante perceber que, é, no caso, é, do, do, nos casos de, de negociação com a NSO ou com outras empresas que são é, também de segurança, é geralmente o um contrato é feito em cima de 500 500 infecções mil infecções duas mil infecções então você eles vendem por milhões de dólares 500 gente, infecções o de vacina ao contrário você infecta exatamente e por infecção que loucura isso. exato exato é, é, é até bom a gente pensar isso com relação a Covid também não levantando suspeitas é, <laughs> para ninguém, mas uma, veja bem. Foi só uma analogia. Se que... você tem a vacina, você pode usar a vacina, no caso do, do, do spyware, né, para espionar. Então, é, o Panamá pagou, é, por exemplo, em outro contrato, 13,4 milhões de dólares para espionar 150 dispositivos. Então, veja bem, nós estamos falando de... Um público é, de interesse específico do cliente. Então, aquele que contrata 150 infecções, 500 infecções, ele sabe quem ele vai espionar, ele sabe para onde ele vai, vai tentar infectar esses, esses dispositivos. Não é? Então, isso envolve um, um, uma pesquisa prévia, um, um, um saber que, digamos assim, pessoas comuns não têm. Então, é? então é, mais uma vez é, a gente passando por essa, por essa parte daqui do que, que é preciso fazer no que, que é possível fazer no alvo é basicamente tudo que o seu dispositivo faz é, é, é passível de, de vazamento de dados né? então é, deixe-me voltar aqui bom em, em termos globais né? Aqui nós temos uma imagem de, do relatório. Essa, essa imagem, ela, ela deixa muito claro o seguinte, quanto mais vermelho, digamos assim, mais rastros de infecção eles detectaram. Então, é, por exemplo, Estados Unidos, né, está no nível 3 aqui, segundo a, a, a legenda, né? e... Esses são países que eles conseguiram nesse relatório. A Arábia Saudita aqui, tão pequenininho, não está dando para. Uganda, né? Ruanda, Zâmbia, África do Sul, Costa do Marfim, Marrocos, Tunísia, Algésia. Tá, tá, Davi, sabe o né? que me lembra? Apenas lembrou. Sabe aquele mapa no, no Arquitetura do Caos, no, no episódio 4, que eu faço o um comentário do Citizen For? Sim. Do, que está no CurveFound.org, do Snowden. Não, não, é, não, não é o Pegasus, mas ele, ele apresenta um mapa também que não era de infecção, mas de graus de interceptação de dados, mostrando muito parecido uma intensidade com regiões da América do Sul, né? Os Estados Unidos também estavam. Me lembrou isso agora, vendo essa. essa então, é, em, em resumo, para, para Legos, o, como funciona. Como é que o Pegasus é, hackeia um telefone? Um, usando neologismo, né? Hackeia um telefone. É, isso é. Um, a, a forma de infecção é uma das. é uma das é uma, Tem um dos índices de avaliação mais altos por parte dos clientes da, da, da NSO, né? Assim que o hacker identifica o telefone que precisa ser invadido, ele envia para o usuário-alvo um link de um site malicioso. Parece que clicado, claro. Né? Quando ele clica nisso, o, o, o agente do Pegasus é instalado no telefone. É, e geralmente, veja bem: é, tem, tem uma questão. O mundo das infecções é, internéticas tem uma, uma característica interessante. É, todos sabem que o Windows sofre atualizações constantemente. O, o, a mesma coisa acontece com o, o iPhone, o iPad, etc. O Android. Por quê? Porque, porque é, são descobertas vulnerabilidades nesses sistemas que permitem acesso a um invasor ao controle do dispositivo. Ok? Então, é. A central de controle do Pegasus fica muito atenta a essas descobertas. Então, de um dia para o outro, se você não atualiza o, o teu sistema, você tem uma brecha de segurança que vai, caso você seja uma, uma, um alvo potencial, que vai ser usado para invadir o teu celular. Porque eles usam exatamente essas vulnerabilidades que são descobertas e são é, alvos, digamos assim, de, de constantes atualizações nos sistemas operacionais. Então, é, ele geralmente é instalado por meio de um bug de segurança em chamadas de voz, como por exemplo pelo WhatsApp. Bug uma falha, já, né? Já bug é, uma falha de segurança. é uma falha. Uma falha é uma falha de segurança que permite abre uma porta para que seja, para que dados, comandos sejam inseridos no, no, no telefone, no dispositivo. Né? Esse método é tão potente que e secreto que pode, por exemplo, pode, por exemplo, ser infectado com alguém ligando para o seu telefone e você não atendendo. Também pode ser um método de infecção. Sabe aquelas ligações que você recebe e você. Antes de você atender, já caiu? A Além de call center, pode ser também um agente de, de, um, de um software parecido com o Pegasus. Por Parece exemplo. até um relato, mas no caso do Pegasus, muito mais, muito mais, é, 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 mais elaborado, né? Dessa desse, desse vazamento que teve do uso do Telegram, do né? telefone pessoal. É, que... é. Ah, uma das formas de infecção do Pegasus é, é essa: a ligação para o celular, é essa ligação. Já o suficiente é... para infectar. Abre uma porta, uma, uma, eles usam de uma brecha de segurança, e quando o agente, o programa é instalado no dispositivo, a primeira coisa que ele faz é apagar a chamada que veio, <laughs> por onde ele entrou. Então, ele apaga o rastro, ele entra apaga o rastro de entrada, antes que você veja que, que, que houve uma ligação para você. Então, havia curiosidade. É, ele, é... Acontece muito né, de ter links de petições, que, na mais nas, na febre do uso de um smartphone, né, as pessoas coladas nos, nos, nos grupos de mensageiros instantâneos e trocando é, intensamente informações, links de petições que, que se usa é, com phishing, que a gente chama. né? Exatamente. Para fazer roubo de dados e tal. Às vezes até rouba, de dados rouba. em petição, em petição é, é, um, é um festival. Pode Nós ser, temos... pode, pode, pode vir disfarçado disso também, claro, né? Sempre, sempre. Então, é, aqui eu até selecionei para mostrar né, é, um, um, um site que eu, que eu pesquisei chamado Petição Pública ME. Ou seja, um site regi registrado em Montenegro. Veja bem, extensão extensão.me, não é .combr ou .br. né? Sim. Então, é, esse site, ele já foi denunciado, mas ele ainda está operacional na Virgínia. Como vocês podem ver aqui, ó. eu estou usando um, um, um sistema de, que visualiza os sites, o endereço de, de internet em vários países. Então, Singapura, Brasil, Califórnia, Irlanda e Austrália não, não, já derrubaram esse site, mas a Virgínia, nos Estados Unidos, não, o estado da Virgínia. Né? Então... É, um dos principais, o pessoal da esquerda tem que ficar atento a isso. Um dos principais foi uma, uma petição de impeachment é, supostamente dirigida ao Rodrigo Maia do Bolsonaro, para impeachment do Jair Bolsonaro. Por quê? Porque ele sabe que o pessoal de esquerda vai em massa assinar Passaram uma Passaram essa do petição como se fosse exatamente para né, é, pegar. O... É, aqui é um exemplo que eu estou dando de, de phishing, né, de. de de um site que coleta dados de pessoas que é, estão muito bem intencionadas, por sinal, mas não têm cuidado de segurança. Então, Sim. essa petição o modo petição pública é bastante atraente para pegar é, alvos é, pessoas inad inadvertidas, né, que não conseguem é, diferenciar e não tem muito cuidado com relação a, a esse tipo de, de prática. Bom, tem uma ideia? Oi. Desculpa, Davi, você ia falar agora? Você falando Sim. Assim? É, no México, veja bem, é, dúzias de mexicanos, jornalistas, é, defensores de direitos humanos, políticos de oposição, advogados de anticorrupção e, é, e uma investigação internacional foram alvos do, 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 do Pegasus, do Spyware Pegasus, segundo esse relatório, logicamente. Né? Eu estou aqui mostrando esse relatório que é, assim que tem é, real, realmente alguma credibilidade e eles é, iniciaram um processo de investigação criminal né? e conseguiram é, detectar que aparentemente havia três operadores separados três isso isso quer dizer o seguinte três e, e, três centros com infraestrutura, com servidores, com sites registrados internacionalmente, cria, sites com conteúdo prontos para feitos para roubar dados de, de pessoas dessas pessoas que eu acabei de citar, dos jornalistas e né, ativistas de direitos humanos, ativistas, ativistas políticos também, principalmente. Então é e, e o celular, celular né, o Davi, os smartphones, na verdade, mais que celular, né, Eles tornam, pelo menos eu estava pensando aqui, o dispositivo é o dispositivo perfeito, o ideal, né? Porque. É o um aparelho que hoje em dia ele anda colado com as pessoas, né? Em bolso de calça, em bolsa, e para lá e para cá, e as pessoas não descolam das telas, então. Se esse é, não, não, não é para causar pânico geral, porque o usuário comum não é não é alvo de, de absolutamente nada desse nível. Porque a gente está falando aqui de manipulação política, econômica e. Né, geopolítica. Alvos específicos, né? Alvos específicos. Alvos específicos que são caros. Se você dividir o valor aí, digamos, de 500, 500, 500 infecções por 8 milhões de dólares, 12 milhões de dólares, são, são é, é, custa caro. Você ia invadir um celular de alguém. Né? É, então, é, existe uma, um outro artigo também chamado O Dissidente de um milhão de dólares, que foi é, um... um, um um, digamos assim, um, um defensor de direitos humanos chamado Ahmed Mansour, que está nos Emirados Árabes Unidos. Né? É, ele recebeu praticamente o, o que chamam de Nobel né, dos Direitos Humanos, né? o Martin Ennis Award. É, e entre 10 e 11 de agosto de 2016, ele recebeu um SMS no iPhone dele prometendo novos segredos sobre é, pessoas presas, torturadas nas cadeias né, da União é, dos, Emirados Unidos, né, dos Emirados Árabes Unidos, Então, o que que, o, o que que interessa? Vê como a isca de clique, o clickbait, é, foi formatado para que ele clicasse. A sorte que ele não clicou e enviou esse, esse, essa mensagem. Para o pessoal que fez esse relatório, né? o hacking team. E aí, através dessa informação, é, se o telefone dele se tornasse infectado, ele, ele seria um, um espião, a tira-colo. Né? O celular dele seria um espião a tira-colo. Então, todas as informações que são de relevância para aqueles né, radicais e, e que, queriam, que querem ver esse cidadão né, em maus lençóis, ele, ele, eles teriam uma, bastante material para trabalhar. Então, veja bem: é, dentro desse ataque inicial, é, é, geralmente, quando você identifica um, um vírus, ele, ele ganha códigos que são códigos onde o Norton é, ou até outros antivírus aí do, do, categorizam né o, o, o tipo de vírus que é então eles chamaram esse vírus do Pegasus de, de digamos assim de uma cadeia de exploração tripartida vamos dizer assim ou com, com tripla funcionalidade né? então ele visita um site confeccionado um site malicioso confeccionado para levar a um quem clicou no link a uma execução de código no dispositivo dele né? ele expõe esse dispositivo através do link que ele da isca de clique que ele recebeu é, depois uma aplicação é instalada nesse, nesse, nesse dispositivo no caso o, o smartphone essa quando essa aplicação ela na verdade ela expõe o código de núcleo do dispositivo ou seja todas as funcionalidades estão ali expostas uhum. né? então à é, medida que a pessoa clica instalado esse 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 agente é, há uma exposição da segurança do dispositivo Sim. Né? e aí é, eles a partir desse momento eles conseguem executar co executar comandos nesse dispositivo para todas as funções do, do dispositivo, como por exemplo, câmera, microfone, armazenamento, as fotos, os vídeos que tem guardadas, conversas e tudo mais. Então, é interessante como, por isso que ele, ele foi chamado de, digamos assim, de. Esse o, que eu acho. Ahmed Mansur, que é esse aqui, né? Sim. Ah. Ele, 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 recebeu lá, lá um, um, um executável dentro do e-mail né? e um outro doc também com uma outra, né? É, aqui do caso do hacking team né? Que, que, que fez o teste lá e um SMS também. Então ele recebeu o um ataque de três lados diferentes. Tá? Ah. É. Então, é, o o o que, que aconteceu, né? O, o Mansur foi ele foi assim digamos um cara bastante feliz quando ele passou né é, então o, o que dizia o texto o SMS que ele recebeu novos segredos sobre tortura nos do, do, nas prisão prisões de estado dos Emirados né então é um assunto que interessa a ele diretamente porque ele é um defensor né de direitos humanos então ele ele está louco né? para clicar é uma nisso isca pra, Mas pra... É bem, bem bem formatada, né? bem, porque custa caro, afinal, né? é, Alguns milhares de dólares. É. Então, é, essa essa NSO é, vendeu para o México. Aqui, aqui, por exemplo, você tem um banner, né? de, de, um, de um outro, né? Um outro, uma outra uma empresa de segurança chamada Queimera, que é, oferece justamente o mesmo serviço de blindagem dos dispositivos de celulares e smartphones para empresas. Então, também é caro você comprar um, uma solução dessa. Então, daí a gente vê que tem uma, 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 uma... Aqui está o processo todo, como, como ele é executado, né? Então, é... eu não sei se vai ficar boa a imagem, aí, mas acredito que sim. É, o agente, a, o agente quando ele é, é, ele é instalado, né? ele está ele ligado numa, numa digamos assim a, a estação do Pegasus está ligada no modem que está ligado numa rede celular né? e também tem um gateway de SMS desses esses servidores de torpedo que enviam para gente né? o, é, ofertas de, de, de compra e coisas desse tipo, né? Quando, no caso dele, né, o SMS foi enviado para ele, né, o, o, a instalação do, do, do Pegasus está aqui, né, o backbone, que a gente fala que é a espinha dorsal lá da internet. O que, que seria esse backbone? Explica para gente. O, o backbone, o backbone são, são pontos, digamos assim, de concentradores de tráfego na internet. Não, nós temos na nossa casa um, um roteadorzinho pequeno que vem pela... Pela, pelo Net Virtual, que vem pelo Oi, vem pelo ou, ou outra empresa, né, como o Tim, para ter a sua conexão é, em casa, né, de de Wi-Fi, etc. É, ele é um modem também. É, no caso da, da, do, do backbone, ele é um concentrador de tráfego que geralmente fica, é, por exemplo, aqui no Brasil, em São Paulo, você tem um um backbone, a espinha dorsal de comunicação da América Latina está em São Paulo. Uhum. Né? Nos Estados Unidos tem alguns outros centros, não tem um centro só, tem vários vários pontos de presença que são concentradores, onde há roteadores de, que custam até um milhão de dólares, por exemplo, porque tem terminais de ouro, etc. E, e a quantidade de dados que eles que eles é, coordenam é, é absurda. Né? Então, uma vez que o, a instalação tenha sido, tenha sido feita, né? quando você clica no link, baixa um programa, o programa instala no teu celular. E aí é, aí é que a brincadeira começa. É, aí é a brincadeira uma começa. vez instalado, a pessoa, né? o, o, o alvo, o dono do, do, do aparelho, ele já está totalmente entregue ao monitoramento, interceptação de tudo. Não é isso? Exatamente. Uma vez conseguido, atingido o objetivo da, da, da infecção, é, ele, o, o malware ele se destrói, se autodestrói, para não deixar... É, Rastros. Exatamente, não deixar rastro. Né? E, e, em, em torno de 60 dias, mais ou menos, que ele é... é bom... É, é. O usuário comum jamais vai passar por isso, mas veja bem, o modo de infecção é que é o importante, porque todos nós estamos vulneráveis, né, com, com relação a, a, a essa coisa de isca de clique, né? uma, uma ligeira distração pode fazer com que a gente fique, né. Você falou sobre o usuário comum, disposto. lembrou rapidamente, antes da gente fechar esse encontro de hoje, essa reportagem aqui. Que inclusive eu recebi na, no dia de uma pessoa, olha que coisa curiosa, de, depois dessa explicação que você deu, né? Deixa eu achar aqui. aqui. Não sei se você está vendo bem ela. Dá para ver? Sim, dá para ver. Olha só, a pessoa quando lê isso, a grande mídia colocando, né? E ela desconhecendo, né, alguns detalhes sobre como é que funciona, o que é esse, esse, essa ferramenta, esse programa, a impressão que, que dá é que todos, todas as pessoas, uma pessoa comum, qualquer um, pode ter um programa desse ou pode usar um programa desse. Estamos todos virando espiões sem saber. E a coisa não é bem assim. Não, não é. Não todos é não. Assim. Todos não. Isso é improvável. É bem improvável. Porque você viu que custa caro uma infecção. E os pacotes, os pacotes desses sistemas, tanto os concorrentes quanto o, a NSO, é, são vendidos a milhões de dólares. Então, a cada 500, 500 infecções, é, é como a proposta é feita. Né? Para operacionalizar também, né, Davi? estava dizendo. Também. Apesar de que esses centros já devem estar prontos. Hoje, com a virtualização, eles devem ter já os scripts de configuração de todas essas centrais prontos. Eles botam para rodar no Amazon Web Services ou no Google e já tem o centro todo pronto, montado. Agora, veja bem: isso tudo é rastreável. Se todos. Se, se, se houver uma. uma como está havendo aqui no Brasil, né? uma investigação sobre o gabinete do ódio. Do né? é, de. É, não é difícil de fazer isso porque veja bem, o consumo pelas características do sistema, o consumo de, de, de banda é alto, o contrato é caro então nos provedores que não são muitos né, é possível você é, fazer uma, uma investigação e, e descobrir quem contratou, quem pagou essas é possível né? A inicial até pode tirar o corpo fora em determinado momento, mas chega um ponto que não, não dá mais. Então, é, eu não sei se você. Você certamente conhece a Laura Poitras, né? Sim, A cineasta ela, americana. Ela, ela é a diretora então, do CitizenFour. né? Ela, exemplo, ela, ela é uma, a... é uma, uma usuária avançadíssima né? de, de, de software livre, uma difusora. Então, de livre. Ela está ela, ela, ela com, com, com um projeto novo, né? De, de, de um, um documentário onde ela volta. Né, o, o olhar dela para esses para esse assunto, né? Ela chama isso de voltar a câmera para aqueles que vigiam. É, e, e ela pergunta quem fiscaliza a empresa israelense, a NSO, e o, e o seu suposto papel no monitoramento de ativista no mundo de ativistas no mundo todo, né? Então a gente vê que não é, é a empresa israelense tem que funcionar com alguma anuência do governo israelense, com certeza. Né? Então, grupos de direitos humanos, incluindo a Anistia Internacional, é, afirmam que a tecnologia da NSO foi licenciada por regimes repressivos para se infiltrar nos telefones de dissidentes e jornalistas. É lógico que a NSO rejeita essa afirmação. Né? Vocês lembram do Jamal Khashoggi, que foi morto dentro do consulado em Istambul? Os amigos mais chegados dele foram vigiados após o seu assassinato. Então, olha que coisa interessante. Além dele ter sido morto dentro do, do, da, da própria, do seu próprio consulado, todos aqueles que tinham algum relacionamento com ele foram monitorados e, quem sabe, até invadidos se fossem pessoas de interesse. Sim. Né? Então, é... no caso... Uh... Dessa, dessa pesquisa que a gente está falando, né, do, do Citizen Lab, é, eles, dentro desse relatório, eles mostram que nesse período de dois anos, de 2016 a 2018, né, você, você tem uma, uma, uma aparição, né, uma, uma, um surgimento de várias infecções, Dentro de determinadas características que foram detectadas por esse, esse, esse estudo. Né? Então, aqueles explicam como foi feito, de, de que maneira, qual o nome do operador. A gente tem aqui o, o, os nomes dos operadores. Né? Você tem a, as datas que os operadores estavam, estavam ou estão ativos, não sabemos. Né? O, o, o país que é alvo, né? México, aqui no caso, nessa tabela, México se tinha. É, como, como alvo, temas políticos, né? e, e assim por diante. Então, eu, eu, eu achei interessante a gente passar por esses, por esses dados aqui, logicamente, para a gente já partir para encerrar, que essa técnica que eles usaram foi uma técnica de monitoramento do cache, daquilo que foi registrado, é, de domínios falsos, que provavelmente eram iscas de clique, o domínio, sites criados para é, pegar essas pessoas, né? trazer sites essas fakes. pessoas para dentro Falando do... Uma, do... Uma, uma expressão que a gente tá, tem usado bastante. Né? Como assim? Não entendi. Sites falsos, iscas. Sites falsos. Sites falsos. Então, o, o, nessa, nesse relatório foram identificados 45 países infectados. Então, Argélia, Bahrein, como a gente viu naquele mar, o Brasil está nisso também. Né? Sim. Então, essas descobertas foram baseadas na geolocalização desses servidores. Né? E, e, e por onde algumas. Obviamente que eles usam de, de, de estratégias para poder, digamos assim, é, esconder essa, essa prática. Né? Mas, como a gente já viu. É muito difícil realmente Sim. que alguém não consiga chegar até os, os autores da coisa. Então, é, é muito interessante é, o fato de que, na minha opinião, sem a participação, por exemplo, de grandes provedores aqui do Brasil, não há como é, é, esse sistema funcionar. Então, a gente tem uma infraestrutura muito sofisticada. Sim que serve de base para a operação do Pegasus, né? de posse dessas informações, das características de, de, de tráfego de dados, de servidores, de, de centros de controle, dá para chegar investigando, dá para chegar nesses, né, nos autores reais do, do, do crime, digamos assim, né? principalmente contra o, o, a, a privacidade da, das pessoas, né? então é o que fica é, para a gente aqui, Lúcio, na, na minha opinião, é que o, o, o Pegasus é um sistema sofisticado, tá, que, não, que não, é o, não é só um programinha no seu celular, é muito mais do que isso. É um sistema que tem uma integração com centros de controle que estão, muitas vezes, em dois ou três países diferentes, então, aquele que é invadido. Ele precisa ter um valor é, financeiro, principalmente. Por quê? Não é qualquer cidadão que tem esse valor para entrar numa lista de 500 é. contratados, possíveis infectados, né, Contratados pra, da NSO, então ou de qualquer outra empresa. Então é, é muito importante que a, as pessoas entendam isso, que é, Fala-se muito em, em, em hackers, em hackear, etc., mas o hacker jamais vai gastar tempo é é, em algo que não, não tenha é, é, As, alguma pessoas, vantagem. A né? pessoa está muito banalizada, é, é usada Exato. equivocadamente pela grande mídia, inclusive. Tudo é hackeamento. Tudo... A cultura hacker, inclusive, não tem é, na sua raiz. Né? Sim. nada a ver com esse tipo de procedimento. Existe, Existe ética, cara. ativismo, desenvolvimentos tecnológicos né é, é, enfim até até tem ativismo mas não nesse sentido de fazer esses furtos de, de, de invasão comum né como se, como, como se se Sim. propaga nas notícias né qualquer coisa um hacker que invadiu roubou tal dinheiro enfim aparece uhum. muito né? então é, é exatamente isso então a gente tem uma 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 o Pegasus como um sistema muito sofisticado que provavelmente nasceu em empresas de segurança, com hackers, logicamente, Sim, desenvolvedores. criando uma solução para uma demanda existente de tentativa de derrubada de governo, de, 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 de cerceamento de direitos, principalmente direitos humanos, não é? E nesse nível. Para que, em prol de alguma vantagem política ou econômica. É. é isso. É isso, então, Davi, meu camarada Davi Venâncio, muitíssimo obrigado por ter, ter vindo até aqui e esclarecer né, com, com tanta generosidade a respeito de um assunto que está mobilizando muita gente, né, é, um, é um assunto é, complexo. Né? E que eu acho que ainda vai ter que ser bem mais é, trabalhado, né? investigado e debatido. Né? É, inclusive, já deixo aqui em aberto, em breve, logo que possível, a gente combinar um, um outro encontro, né? estender, não necessariamente sobre o Pegasus, que se você falou bastante, de uma maneira bastante clara. Mas da gente continuar a conversa aqui, que isso é muito importante, né? Tocar nesse assunto, esclarecer e, e debater sobre a, esses movimentos que envolvem a, as tecnologias né? digitais, a comunicação em rede, né? A gente está vivendo uma era intensa de guerra de informação. Exato. Guerra na internet, guerras neocoloniais, como eu gosto muito de usar isso. essa referência, guerra neocolonial. Eu não sou muito adepto da ideia de guerra cultural para mim, mas eu acho que países como o Brasil, né, dependentes, colônias, a gente pode vislumbrar muito mais guerras neocoloniais usando com força essas mídias. Né? E isso precisa ser falado, compreendido, aprofundado, né? e você vai ser muito bem-vindo, né? Logo que a gente puder marcar um outro encontro aqui. Eu agradeço a oportunidade, o, o Lúcio. E eu espero sim que é, haja um pouco mais de informação é, relevante, né, e, e útil para as pessoas é, tomarem cuidado, né? Principalmente pessoas que têm posi posições importantes, em cargos é, de Estado e etc. aqui. Bem é, tem que ficar atentas a, a essas iscas de clique não e, e resistir à tentação de clicar né? nesses é sites. É ok? Tá bom, Davi. Muito obrigado. Um abraço. Até breve.